Fala aí galera, beleza? Belite aqui, bem-vindos a mais um vídeo maluco! E hoje com um joguinho de terror aqui, galera. Vou tomar susto, porra! Beleza, vamos lá. Tem que coletar dois cartões, tentar não sei o que, também não sei o que. Bravo! Uau! Ah, tá aberto, beleza. O quê? Tem tempo? Eu tô escutando alguma coisa. Eu já morri! Caralho, mané. Eu nem vi o alien, cara, eu só morri. A acessibilidade do meu mouse tá muito lenta. Alô. Calma aí que eu tô numa briga com a acessibilidade dessa porra. Acabou, cacete. Eu preciso gravar. Vamos lá. Não vou ali que o alien é malandrão, rapaz. Eu sou safadão, bodibão. É, tem que ir ali, não tem escapatória. Vamos lá, eu sei que a hora que eu aparecer aqui ele já vai vir. Então eu vou por aqui, ó. Eu não tenho luz, não tenho nada, né? Eu tenho isso aqui, ó. Por sinal, ilumina. Tem alguém aí? Eu vi. Ah, é fogo. Normal. Então, o jogo... Caralho! O que tá acontecendo? Beleza, eu já sei. Agora eu já sei onde tem que ir. Entra! Entra! Vamos lá, vamos sem medo, vai. Não! Caralho! Mas pra que serve essa merda de arma? Eu uso a arma e ele vem pra cima de mim? Eu não morri? Como assim? Nossa, acabou meu combustível. Caralho, eu tô voltando. Beleza, vamos ver o que a gente acha aqui, pessoal. Meu Deus do céu! Caralho! Ai, cara, o que, que foi isso que eu peguei na mão ali? Eu não sei, eu peguei alguma coisa na mão ali. Ah, mané, aqui... O que precisa disso? Você é louco, cachoeira. Beleza, galera. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou mesmo, deixe seu gostei para ajudar o canal. Se não é inscrito, inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos. Valeu, galera. Falou, abraço. Fui. O que você está ouvindo aí, filho? Acho que você não vai gostar. E por que não? Eu gosto da música da nova geração. Tô fodendo, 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 fodendo sua melhor amiga, rasgando sua prima e comendo você. Tô fodendo sua melhor amiga, rasgando sua prima e comendo você. O Jojo, vou te explicar, não era pra tu. Santa mãe do céu.